Muitos olham pra você e não dão nada por ti. Te humilham, te desprezam, não quer ver você prosseguir. Mas não se preocupe, irmão, porque você tem promessa. Hoje Deus vai te dar vitória, irmão, e não vai ter quem impeça. Você pode ir em frente, você pode prosseguir. E sai daqui pra tua vida, irmão, o melhor de Deus está por vir. Vai ser surpreendente quando Deus agir. Vai ser surpreendente, o mal vai sair. Vai ser surpreendente, Deus vai te honrar. E a vitória tua, irmão, vai entregar. Vai ser surpreendente, pois Deus vai fazer o milagre em tua vida, irmão, acontecer. E quem te humilhou, surpreso vai ficar, porque vai ser surpreendente. Estás sendo provado, irmão, não tens por que temer. Jesus Cristo viveu isso, mas Ele venceu por você. Os profetas do passado